Desde quando você tá tendo essa dor? Faz muito tempo, faz muitos anos, não sei se faz uns 20 anos, mas... Não, dá uma dor crônica no pescoço, uma cervicalgia. É. Ela corre pro braço ou fica localizada? Não, só fica só aqui, fica localizada. Só aqui. Antes eu sentia muito forte. Quando eu sentia agora tão grande, que eu sinto passar mal, eu mesmo faço. Vai fazer uma sessão de acupuntura só para melhorar um pouco as contraturas musculares da região cervical, que é o trapézio, para que essa dor não reduza a chance dessa dor recorrer. Uma sessão de acupuntura e que ajude a contratura muscular. Tá bom? Deixa eu apertar aqui um pouquinho. Dói? Não, não tem nenhum problema. E aqui? Aqui, doutor. Apertando assim dói? Você aqui, ó, aqui, sempre daqui para aqui. Vamos colocar aqui duas agulhinhas de acupuntura. A senhora já fez alguma vez? Não, nunca fiz. Relaxa os braços. Isso. Tá passando um pouquinho de álcool. E aí a gente põe a agulha em cima do músculo para ver se relaxa esse músculo. Tudo bem? Poxa aqui um pouquinho, relaxa. Quanto mais descansar, melhor. Fica uns 20 minutos nesse, com a agulha dentro do músculo e a tendência é ele relaxando para ver, pra ela experimentar como é a acupuntura. Doeu? Nossa, não, que caso assim, se me descansa. Tudo tranquilo, né? Geralmente a dor na musculatura do trapézio é por contratura, por questão de postura. Existem outras causas que devem ser investigadas, mas as mais comuns são musculares. Então, agulha de acupuntura ou agulhamento seco, que é a agulha de acupuntura no local da contratura muscular, a resposta clínica é muito boa, muito rápida. Beleza. Espero que melhore. É, minha filha? Se Deus quiser. É isso aí. Primeiramente, Deus.